Olá pessoal, meu nome é Guilherme Aguiar e hoje venho-vos falar sobre galinhas e águias. Não saiam daqui, até já! Pois é, hoje vou-vos falar sobre galinhas e águias. Muito bem, nas vossas empresas, vocês inclusive muitas vezes, ao vosso lado, não é? Têm galinhas. Ou podem ser águias. E vou-vos dizer uma coisa, elas enganam completamente. Galinhas ou águias enganam muito. Qual é que é a diferença? Pensem comigo. As galinhas têm penas. As águias também. As galinhas têm duas patas. As águias também. As galinhas têm bico. As águias também. As galinhas têm asas. As águias também. Reparem bem a diferença. As galinhas não voam, não saem do sítio. Estão sempre ali a picar, a picar, a picar, a picar e produzir nada. Enganam muito. Parecem águias, mas não são. A águia tem garras, tem um bico, tal e qual como tem as galinhas iguaizinhas. Mas a grande diferença é que a águia voa muito, muito e é focada. Pensem comigo, a águia voa muito, olha para um ponto, olha para o foco, olha para a sua presa e vai. Chega lá e tumba no objetivo. Chega lá e faz o seu trabalho bem feito, ok? A galinha anda ali para trás, para a frente, vai, não vai. E nas vossas empresas, muitas vezes, existem muitas galinhas que acham que estão a produzir muito, vocês acham que ela está a trabalhar muito, vocês acham que ela produz e não produz nada, zero. Na vossa família tem pessoas assim também, tem pessoas que andam ali que não produzem e que não fazem, não formam a casa, não fazem nada, são ali, são galinhas. Vocês têm uma escolha, querem ser galinhas ou querem ser águias? Está aqui a vossa definição. Eu sou águia, eu prefiro ser águia. E na minha loja, na minha agência, prefiro não ter galinhas, porque as galinhas enganam muito. Fazem-nos andar para trás, fazem-nos perder tempo muitas vezes, ou grande parte das vezes, ou 100% das vezes. Podemos fazer duas coisas, que é, ou transformarmos as galinhas em águias, ou então mais vale não ter galinhas. Porque acreditem que galinhas é prejuízo atrás de prejuízo. Nas vossas casas, as galinhas não fazem nada. Nada, zero. Por isso, cabe na vossa consciência e cabe naquilo que vocês pensarem em fazer para se tornarem águias. Certo? Vou recordar. As galinhas têm penas. As galinhas têm asas. As galinhas têm patas. As galinhas têm bico. São muito parecidas com as águias. Enganam todos e todos. Só que depois não tenho o foco necessário para trabalhar bem, para crescer, para estar lá em cima, para ter grandes voos. E voar é o melhor que pode haver. Porquê? Vimos de cima, vimos a periferia, olhamos de cima e vemos algo que a maior parte das vezes as galinhas não veem cá em baixo. Percebem a diferença? Por isso, queiram ser águias, queiram voar e vejam tudo lá de cima porque conseguem ver muito melhor. A vossa vista é muito melhor e têm noção do que estão a fazer, do que querem para vocês e onde é que querem chegar. Ok, malta? Por isso, fica a dica para vocês pensarem bem naquilo que querem para vocês, uns que já são e outros que se podem tornar, ok? Obrigado por este bocadinho, subscrevam o meu canal e continuação de um bom dia. Até já.